para chegar onde chegamos. Foi preciso muita colaboração. De muita gente que não estava lá no campo, mas aqui nos bastidores, dando todo o suporte necessário. Afinal, craques em cada posição não nos faltam. Por isso, nosso verde combina tão bem com este amarelo. Cuidar da nossa seleção. Esse é o plano. Unimed, patrocinador oficial da Seleção Brasileira.